Fala, Josias. Fala, pessoal. Boa tarde. Vamos lá, compartilha aí com seus amigos. Vamos resolver umas questões aí. Josias, o cara, pegador. Boa tarde a todos. Aí, até saiu aqui a voz, Josias. Fala aí, Josias. Quem tá online aí, ó, compartilha com seus amigos. Vamos resolver umas questões bonitas. Josias, o cara. Quem mais está online, pessoal? Escreve alguma coisa aí no bate-papo. Fala comigo. Já compartilhou para os seus amigos? Coloca aí o curtir aí, ó. Vamos lá. Pô, até que enfim, Josias. Escreveu alguma coisa aí, hein? Pô, milagre. Cadê, Josias, o pessoal do curso Atitude? Compartilha lá. Vamos lá, vamos dar início então. Daqui a pouco o pessoal vai chegando. Vamos lá, vamos resolver aí essas questões. Vamos lá. Compartilhou, Josias? Chamou mais alguém para assistir? Então vamos lá, vamos dar início. Vamos lá. É, essa primeira questão aí. Duas esferas maciças de raio R1 e R2 são fundidas com material e com o material obtido é construído um cone reto. Beleza? Tranquilidade? Show de bola. Então vou colocar aqui o desenho para vocês. Pegando aqui a minha esfera.
Tem uma esfera aqui. Vou pegar a minha outra esfera 2 e raio 2. Beleza? E vou pegar agora o meu cone que será gerado. Tranquilidade. E será gerado o meu cone. Então nós temos isso aqui, ó. Como ficou bonito aí. Show de bola. Então a primeira. Deixa eu colocar meu cone aqui novamente. Então ficou assim, ó. Então isso aqui é minha esfera, né? De raio R1. E essa daqui é minha outra esfera de raio R2. E esse aqui é meu cone de raio R. Beleza? E a altura H, vou chamar de H assim. Beleza? Então ele quer o raio da base do cone. Quanto vale esse raio da base do cone? Tranquilidade? Beleza? Então vem comigo. Vamos continuar. Aqui, ó, eu vou colocar V1, volume 1. Aqui eu vou colocar V2, volume 2. E V3, volume 3. Então, elas vão ser fundidas. Ou seja, essas duas aqui é como se elas vão derreter. E você vai gerar esse cone aqui. Beleza? Então, é do seu conhecimento que o volume da esfera, isso aqui é quatro terços de pi r ao cubo. Beleza? Tu não pode esquecer isso aí. Guarda no seu coração. Então, o que, que nós vamos ter aqui? Volume da esfera 1 somada com volume da esfera 2 será igual ao volume da esfera 3, perdão, do cone, né? Aqui é volume 2 é igual ao volume 3. Tranquilo? Volume 1 é 4 terços de pi R1 ao cubo, tá bom? Mais 4 terços de pi R2 ao cubo. Isso é igual ao volume do cone. Volume do cone, galerinha, é 1 terço de pi R ao cubo, beleza? É 1 terço da área da base vezes a altura, né? É área da base, perdão, πr ao quadrado vezes h, tá? Que é a área da base aqui embaixo, ó, vezes a altura. Então, o volume do cone é 1 terço da área da base vezes a altura. 1 terço de pi r ao quadrado vezes h. Beleza? Aí o que, que nós temos aí? Tamo junto?
Valeu, Josias. Então, o que que a gente vai ter aí, galera? Nós não temos o H aqui. Ok? O que que nós podemos fazer? Só que ele deu que... cadê? Duas esferas maciças, material obtido do cone reto. De altura, ele deu para gente que H é R1 mais R2. Ele deu para gente. Então, aqui, ó, vou substituir por... Beleza? Por R1. Tá? R1 mais R2. Tranquilidade? Show de bola? Então vamos lá. Olha, um terço aqui eu já posso cortar e o pi também, tá em todos os termos. Vai embora esse pi, ó, vamos lá. 3, 3, 3. Pi, pi e pi. Tá em todos os termos. Beleza? Vamos jogar o 4 aqui em evidência. 4 que multiplica R1 ao cubo mais R2 ao cubo é igual R ao quadrado que multiplica R1 mais R2. Beleza, galera? Tranquilidade? Só que agora você tem que se ligar nisso aqui, ó. Quem é esse cara aqui? Você tem que lembrar. Você tem que lembrar lá da tua sétima série. Vou apagar aqui essas fórmulas, vai ficar para você aí. Certo? Vai ficar para você, é só botar o vídeo. E aqui nós temos o seguinte. Lembrando, x ao cubo mais y ao cubo, isso é x mais y que multiplica x ao quadrado menos xy mais y ao quadrado. Não pode esquecer disso aqui. Beleza? Então, o que que a gente vai ter que fazer? Substituir. Ó, isso aqui, então, ficaria assim, ó. Fazer aqui para a gente passar para lá. R1 ao cubo mais R2 ao cubo. Isso é R1 mais R2 vezes R1 ao quadrado mais... Perdão, menos... R1 vezes R2 mais R2 ao quadrado. Então, no lugar desses dois aqui, ó, que é igual a esse, eu vou substituir por esse termo grande aqui. Tranquilo? Tamo junto? Beleza? Então, vamos substituir aqui. Então, isso aqui vai ficar... 4 que multiplica R1 mais R2 vezes R1 ao quadrado menos R1 ao quadrado menos R1 vezes R2 mais R2 ao quadrado. Isso é igual a quem, galera? R ao quadrado que multiplica R1 mais R2. Perceba que aqui é tudo multiplicação. Vou cancelar esse termo com esse. Beleza? Tranquilidade? Show, né? Então, nós vamos ter o seguinte. R ao quadrado. Acho que dá para fazer aqui embaixo. Então, a gente vai ter... R ao quadrado é igual a 4 que multiplica R1 ao quadrado menos
R1 vezes R2 mais R2 ao quadrado. Então, vamos tirar a raiz. Só tirando a raiz é mais ou menos, né? A raiz quadrada, só que aqui é o raio, então menos a gente esquece. Então, isso vai ficar raiz quadrada de quem? 4R1 ao quadrado menos R1, R2 mais R2 ao quadrado. Raiz de 4 é 2, então fica R vai ser 2 que multiplica R1 ao quadrado menos R1, R2 mais R2 ao quadrado. Então, vamos lá olhar nossas opções. Perceba, dá uma olhadinha aí, a letra C. C de casa, você está na sua casa, assistindo a aula. Beleza? Então, resposta correta. Letra C. Ok? Tranquilidade? Aí para o seu print, ó. Uma questãozinha boa, geometria espacial, né? Tranquilidade. Vamos lá. Vamos continuar. Essa outra questão. Um tronco de pirâmide apresenta as bases em forma de quadrado, cujos lados medem 2 metros e 4 metros. Sabendo-se que a altura de uma face lateral do tronco mede 4, aí de 5. Então, seu volume em metros cúbicos, o que que acontece? Vou pegar já o nosso desenho. Tá, apareceu aí para você como passe de mágica. Beleza? Tranquilo? Vamos lá. Show de bola. Então vamos continuar. Então, ele disse que a pirâmide apresenta as bases. As bases são o quê? Em forma de quadrado, certo? Isso aqui é um quadrado, essa daqui é outro. Cujos lados medem? Essa daqui mede 12. Beleza? Medem 12 metros. E aqui, ó, esse aqui é um quadrado. De lado, 4 metros. Beleza? Tranquilidade. Então, o que acontece? Ele deu pra gente essa altura aqui, ó. Ele falou, ó, sabemos que a altura de uma face lateral do tronco é, então, essa altura aqui, 4 raiz de 5. Beleza? Ele quer saber o volume. Então, veja só, galera. Tranquilidade, é só descer isso aqui, ó. A gente já já vai precisar. Ok? Então, deixa aqui. Vamos lá. Nós sabemos que aqui é a metade de 4. Então, aqui vai ser quanto? 2. Nós sabemos que aqui é a metade de 12, né?
Então aqui é 6, beleza? E aqui podemos descer aqui, ó, essa parte aqui. Então vem comigo. Vamos tirar esse desenho, esse trapézio. Beleza? Nós temos que esse trapézio. Temos uma altura de quanto? Não sabemos. Temos aqui 4, raiz de 5. Temos aqui, ó, 2 metros. Então aqui é 2 metros. Logo, se tudo é 6, isso aqui é 4 metros. Beleza? Aqui forma um triângulo retângulo, então você tem esse trapézio. Lembrando, o volume do tronco dessa pirâmide, no caso, base quadrangular, 1/3. 1/3 de quem? 1/3. Vou botar aqui B, B maiúsculo, B minúsculo, mais B vezes H. Quem é B maiúsculo? B maiúsculo é a área da base maior. Área da base. Ou seja, essa parte aqui de baixo. Quem é Bzinho? É a área da base menor. Tudo bem? Beleza? Show de bola? Matheus Souza. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, meu amigo. Fica à vontade aí. Então, o que que acontece aí? Nós temos... O que que nós temos aqui? Como calcular a base Bzão? Temos como calcular a área de cima, que é o Bzinho, vezes a altura. Precisamos achar essa altura aqui, ó. Ok? Essa altura aqui, que é essa daqui, ó. Vamos aplicar o que aqui, ó? Dá para aplicar o teorema de Pitágoras, sim ou não? Show de bola? Então, vai ficar... Vou colocar aqui de outra cor aqui. Ó. Vem comigo. Não pisca. Não respira. Então, vai ficar... 4 raiz de 5. Ao quadrado, que é a hipotenusa ao quadrado, é igual a h ao quadrado mais 4 ao quadrado. Então, isso aqui é 4 ao quadrado é 16. Quando o índice for igual ao expoente, corta, sobra só o que está dentro. Então, isso aqui é 5. Guardou o bizu? Raiz de 5 ao quadrado, você só... Corta o que está dentro aqui, ó, porque o índice aqui é a raiz quadrada e o expoente é quadrado, então sobra como resultado o que está dentro. Mas se você não quisesse fazer assim, você poderia fazer raiz de 5 vezes raiz de 5, que dá raiz de 25. E raiz de 25 é 5. Ok?
Então, aqui dá h ao quadrado e 4 ao quadrado é 16. Então, isso aqui, 16 vezes 5, isso vai dar 80, não é isso? Menos 16, isso é igual a h ao quadrado. Então, h ao quadrado, 80. Tirando 16, galera, fica 64. Então, H é mais ou menos raiz de 64. Como é a altura, então, ficamos só com a parte positiva. Então, a altura vai ser 8, né? 8 vezes 8 é 64. Essa você sabe de cabeça. Então, nós temos a altura, galera. Beleza? Vou apagar essa parte aqui, ó, que vai ficar aí para você. É só você voltar o vídeo. E vou calcular a altura aqui, ó. Beleza? Tudo bem? Vou até colocar de outra cor aqui. Então, vamos lá. Então, o volume do tronco vai ser 1/3. Primeiro, temos que achar a área do quadrado, certo? Então, vou apagar também o desenho que vai ficar aí para você. Esse desenho aqui vou apagar, vai ficar aí no vídeo, só voltar o vídeo. Beleza? Tranquilidade. A área da base é o lado ao quadrado, que é essa área aqui de baixo, ó. Beleza? E o lado é 12. 12 ao quadrado, 144 metros quadrados. Tranquilo. Agora vou achar a área de cima, que é Bzinho, L ao quadrado. Vou botar ele minúsculo. E o lado é 4. 4 ao quadrado, 16 metros quadrados. Beleza? Agora eu vou calcular o volume. Então, volume do tronco de pirâmide, dessa pirâmide com base quadrangular, vai ser 1/3, área da base maior, 144, mais raiz B maiúsculo, que é a base, que é a área da base maior, vezes a área da base menor, mais a área menor vezes a altura, que é o 8, né? Beleza? Então, o volume do tronco vai ser 1/3, 144, mais raiz 144, 12, raiz 16, 4, mais 16 vezes 8. Vamos somar ali dentro, galera. 144 mais 12 mais 4 mais 16 é igual a 176 vezes 8. Sobre 3. Espera aí, tem alguma coisa estranha aqui. Essa daqui é que eu fiz certa aqui? Vamos ver aí. Vamos ver aí que eu estou dando uma olhada aí. Vamos ver se eu somei errado. 144 mais 12 mais 4 mais 16. Deixa eu conferir aqui, porque é muita informação para a minha mente. Beleza? Deixa eu só conferir aqui. É muitas fórmulas, né? Como os alunos falam. Vê só conferir aqui o volume do tronco, tá? Vamos conferir aqui.
Deixa eu só conferir. Beleza, galera. É isso aí. É isso aí mesmo. Deixa eu ver o que eu estou fazendo aqui de errado, né? Vamos Vamos ver ver aqui. aqui. Josias, essa aí eu fiz até em sala de aula, né, com vocês. Ah, vamos ver aqui, Josias. Vamos ver aqui. A formulinha tá certa, Josias. Deixa eu dar só uma conferida aqui, galera. Esse aqui foi 2, aqui foi 4. Vamos conferir aqui a altura, vamos ver se está tudo certo. 4 ao quadrado, 16, vezes 5, 80. Tá tudo bem. Confere aí com a tua que eu fiz aí, Josias. Josias é nosso aluno, galera, da aula presencial. Vamos ver se Josias tem. Mas. Deixa eu conferir aqui. Ah, ele está certo. Né? Um minutinho aí, pessoal, vou conferir aqui. Ah, aqui eu tô somando, né, Josias? Já vi, gente, já achei. Já achei já. Beleza, Josias, já sei. Eu somei. Vamos lá, pessoal, já achamos o erro aqui. Ao vivo é isso aí, né? Aqui, ó. Olha só. Aqui não é, né, mais, tá? É vezes. Olha aqui, ó. É vezes. Então é 144 vezes. Então, aqui é 12 vezes 4. Beleza, Josias? É ali. O resto está tudo certo, pessoal. Então, vamos lá. Então, isso aqui ficou 1 terço de 144 mais 48 mais 16 vezes 8. Então aqui é 48, pessoal. Né? Eu tinha botado 16, porque eu estava somando. Então ficou agora essa soma: 144 mais 48 mais 16 igual a 208. Então vou apagar aqui embaixo. Só vocês voltar o vídeo, que vai ficar tudo aí. Beleza? Preciso de espaço. Então, volume do tronco. Um terço. Aqui deu 208. Essa soma aqui. Vezes 8. Então, 208 vezes 8. Agora sim. 1.664. Sobre 3 metros cúbicos. Beleza? Agora está certo. Valeu, pessoal. Então, ao vivo tem essas coisas, né? Vamos lá. Então, tá aí, pessoal. Vocês voltam o vídeo que vocês vão ver o trapézio. As outras coisas aí. Fala, Jefferson. Jefferson Trigueiro. Vamos lá, vamos continuar? Então, a outra aí, ó. Dá o teu print. Se você voltar o vídeo aí, você vai ver o trapézio.
né? Vai ver as coisas todinhas. É só voltar. Vamos lá. A base de um prisma reto é um triângulo retângulo isósceles. Prisma reto. E a face lateral de maior área é um quadrado de lado A. A área total desse prisma. Então, já deixei tudo separado. O prisma já apareceu para você na tela. Tranquilo? Fala comigo, Gerson. É isso aí, Gerson. Só tem aula maneira aí, Gerson. Divulga a página do curso Atitude aí, galera. Compartilha. Estou gravando mais aqui do que no canal, tá? Temos um canal no YouTube, mas estou gravando mais por aqui. Vamos lá? Então, aqui, ó, é um triângulo. Vamos supor, ele é retângulo, certo? Aqui, ele é retângulo aqui. Então, o que vai acontecer, amigão? Pensa comigo. Nós temos o seguinte. Esse aqui, ó. Vou botar uma cor mais clara. Esse aqui é o maior quadrado, certo? É uma das faces do teu prisma. A face lateral de maior área é um quadrado, de lado A. A, galera. Então você percebe que o triângulo retângulo, ó, o prisma é feito, ó. De base são triângulos retângulo. Isósceles. Então vou chamar aqui de X, aqui também tem que ser X. Porque o triângulo é isósceles. Certo, pessoal? Tranquilidade? Então, o que vai acontecer? Vamos reescrever X em função do A. Porque olha para as opções. Tudo em função da letrinha A, que é do lado do maior quadrado. Então, vem comigo aqui, ó. Então, isso aqui é X, isso aqui também é X. Então, aplica o teorema de Pitágoras. A ao quadrado é igual a X ao quadrado mais X ao quadrado. Então, ao quadrado é 2X ao quadrado. Então, X ao quadrado vai ser A ao quadrado sobre 2. Então, o X é raiz quadrada de A ao quadrado sobre 2. O A sai da raiz. Então, que está ao quadrado, o 2 fica na raiz. Você pode racionalizar. Beleza? Multiplica e divide pelo valor do denominador, e aí você vai ter que x é a raiz de 2 sobre 2, que aqui vai dar a raiz de 4, que é 2. Então você tem que o x, meu amigo Jefferson, que são os catetos do triângulo da base desse prisma, vale a raiz quadrada de 2 sobre 2. Beleza? Ele quer a área total, galera. Área total. Ele quer a área total do prisma. Ó, área total do prisma. Você sabe que a área total. Perceba comigo. Olha aqui essa face aqui, ó. Ela é igual a essa, ó. Perceba comigo, ó. Não é? Por quê? Porque a base aqui é x e a altura é a. Essa base aqui é x e essa altura é a. Então, essa área aqui, ó,
Essa área aqui, ó, é igual a essa área aqui. Certo? Então, eu vou colocar duas vezes ela logo aqui na conta. E tenho essa área do quadrado maior, que é esse aqui, ó, em pé aqui, ó, certo? De lado A. Beleza, pessoal? Então, vamos apagar aqui para não ficar tranquilidade. Então, vamos lá. Então, a área total vai ser duas vezes a área da base. Ó, essa área da base aqui é igual à parte de cima. Mais duas vezes a área lateral. Mais a área do quadrado grande. Beleza? Então, a área total, duas vezes a área da base. A área da base é um triângulo. Base vezes altura. Cuidado para tu não confundir. Isso aqui é hipotenusa. Então, a base é x. E a altura é x. Base vezes altura sobre 2. Só que aí nós temos 2, né? 2 na frente. Base vezes altura sobre 2. Primeira já foi computada. Mais a segunda. Duas vezes base vezes altura. Quem é a base? X. Quem é a altura? A. Aqui não é sobre, não, que é o retângulo. Mais a área do quadrado maior, que é L ao quadrado, que é A ao quadrado. Beleza? Tranquilo? Então, vamos lá. Então, a área total será esse 2, esse vai embora, x ao quadrado, x vezes x, mais 2ax, mais a ao quadrado. Então, vamos agora substituir o x, ó. Quem é o x ali, ó? Ó, a setinha apontando quem é o x. X é quem? A raiz de 2 sobre 2 ao quadrado. 2A vezes x. Quem é x? A raiz de 2 sobre 2 mais A ao quadrado. Então, a área total A ao quadrado. Raiz de 2 ao quadrado, quando o índice da raiz for igual ao expoente, corta, sobra o que está dentro. Colocar ele na frente, o 2. E 2 ao quadrado aqui, ó, 4. 2 aqui com 2 cancela. A ao quadrado, raiz de 2, mais A ao quadrado. Esse aqui dá para simplificar, aqui dá 2. Então, ficou a área total será A ao quadrado sobre 2. Aí vou pegar esse A aqui para perto. A ao quadrado mais A ao quadrado raiz de 2. Tranquilo? Beleza? Vamos continuar. Então, o que que vai acontecer aqui? Olhando aí, está muito embaixo, né? Eu vou apagar a parte de cima. Isso é só você voltar no vídeo, que você vai ver. Então, apagar aqui, ó. E aí, vou retornar aqui. É só voltar o vídeo. Então, a área total será... Ó, aquele macetinho aqui, ó.
Multiplica e soma. Dá para ver aí? Ainda está no finalzinho da tela aí para você ver, né? Acho que dá para você ver no finalzinho da tela. Isso vai ser 3a ao quadrado sobre 2 mais a ao quadrado raiz de 2. Aí você olha para as opções. Você vai ter que jogar aqui o a em evidência. Então a área total será a ao quadrado. Abre o parênteses para dar 3 sobre 2. Perdão. Aqui, ó. Espera aí, deixa eu ver aqui o negócio. Aqui. Tem que tirar o MMC aqui de novo. Aqui. E aqui. Aí vai ser o seguinte. Vai ficar multiplicando aqui, aí vai ficar 2 vezes a ao quadrado, vai ficar assim, ó, sobre o 2, 3 a ao quadrado mais 2, esse 2 vai multiplicar esse a ao quadrado, vai ficar 2 a ao quadrado raiz de 2. Aí você vai terminar aqui, ó. Então a área total, joga o a ao quadrado em evidência. E o 2 está aqui pegando os 2 em evidência. Então fica a ao quadrado sobre 2 que multiplica. Para dar esse termo aqui, ó, tem que ser quem aqui? 3. Certo? Para dar esse outro termo aqui, que o 2 está pegando os 2, você vai ter aqui, ó, 2 raiz de 2. Porque quando bater a ao quadrado sobre 2 vezes 2 raiz de 2, vai dar o segundo termo. Beleza? Então, resposta correta, a gente já tem aqui letra E, né? A ao quadrado sobre 2, 3 mais tranquilidade. Então, vamos lá destacar a resposta correta. Tudo bem? Tranquilidade. Então tá aí pro seu print. Show de bola. Agora vamos para outra questão. Tudo bem? Como é que estamos indo aí? Quem está aí online ainda? Fala comigo. Quem está comigo online? Fala aí. Fala, Josias. Quem é? Jefferson. Quem mais está aí? Vamos lá? Vamos para outro? Tudo beleza. Valeu, Josias. Cadê esse pessoal da Atitude? Prova está chegando, da ESA, hein? Menos de um mês. Quem avisa, amigo é, né? Vamos lá, vamos continuar. Essa outra aí. Tem-se um container no formato cúbico onde o ponto P descreve o centro de um o centro desse container. E o quadrado ABCD, a parte superior dele. Considerando-se o triângulo APC, o seno do ângulo APC, que é o seno do ângulo. Então, veja só. O que vai acontecer?
já está aparecendo para você aí agora. Nesse momento, já trouxe para você o container. Ok? Já apareceu aí na sua tela. Essa hora já apareceu. Concorda comigo? Estamos juntos? Então vamos lá. Tem-se um container no formato cúbico, então está aí o container, onde o ponto P descreve o centro desse container. Então o ponto P está no centro. E o quadrado ABCD, a parte superior. Então aqui vai ser a parte A, B, C, D, a parte superior. Certo? E as diagonais? E as diagonais? Vou colocar aqui para você ver. Aqui, ó. As diagonais do cone. Ou do cone, não, do... O ponto P descreve o centro do contêiner e o quadrado ABCD, parte superior. Considerando P, vamos lá. Tem-se no formato cúbico onde P descreve o centro desse contêiner. Beleza? Ponto P descreve o centro. Então, P está aqui, ó. Ponto P está aqui. Então, ele quer esse ângulo aqui. Deixa eu logo fazer isso aqui. Ó, ele quer esse aqui. Então, moral da história, ele quer esse aqui. Ó. Esse é o ponto P. Ele quer o ângulo aqui, ó. Ok? Então, a gente tem que calcular essa parte aqui, ó. Esse é o ponto. Então, isso aqui é o triângulo APC. Ok? O seno do ângulo. Tudo bem? Então, aqui vamos chamar de teta. Então, ele quer o seno desse teta. Quanto é o seno desse ângulo, galera? Aí eu acho que está cortando para você, né? Tá aí o ponto P descreve o centro desse container, tá? Então vamos lá. Eu estou vendo aqui que no cantinho aí da tela, da sua tela, está cortando, né? Mas agora vai ficar assim mesmo. Tudo bem? Então vamos lá, vamos calcular. Mas veja só, essa aqui é a diagonal do cubo. Essa aqui é a diagonal da face. Essa aqui é desenho. E essa daqui, ó, daqui até aqui é o D maiúsculo, é a diagonal do cubo. Que você aprendeu a calcular. Você lembra que é a diagonal do cubo? Ó. Você tem aqui um cubo, ó. Você aprendeu a calcular certo? Você aprendeu a calcular. Aqui é a diagonal da base. Certo? Aqui é a diagonal do
cubo. Então, aqui, formando o reto. Deixa eu engrossar mais essa linha aí. Aqui é a diagonal da base. Aqui é a diagonal do cubo. A diagonal do cubo é essa aqui, ó, D maiúsculo. Aqui, essa pequenininha é Dzinho. Como é um cubo, os lados são iguais. Então, L, L, tudo é L, né? As arestas são tudo quadrado. Certo, pessoal? Então, o que acontece? É só aplicar Pitágoras. D ao quadrado, que é a diagonal da base, é igual a L ao quadrado mais L ao quadrado. D ao quadrado é 2 mais L ao quadrado. Né? E a diagonal da base é L raiz de 2. Joga aqui o quadrado. Agora, a diagonal, o Dzão, Dzão ao quadrado é esse L aqui, ó, tem um triângulo aqui, ó, que eu estou pintando. L ao quadrado mais D ao quadrado, que aqui, ó, é o cateto. Essa base aqui é D ao quadrado. Então, Dzão ao quadrado é L ao quadrado mais D ao quadrado é quem? 2L ao quadrado. Então, Dzão ao quadrado, que é a diagonal do cubo, é 3L ao quadrado. Então, D é raiz de 3L ao quadrado. Então, D maiúsculo, que é a diagonal do cubo, L sai L raiz de 3. Então, provei aqui para vocês, tá, galera? Até acabei provando para vocês isso aqui. Só para a gente ganhar tempo. Tá? Beleza? Então, só que isso aqui é metade da diagonal do cubo. Essa parte aqui, ó, é Dzão sobre 2. E essa parte aqui também é Dzão sobre 2. Ok? Então, vou puxar esse triângulo. Eu vou puxar esse triângulo para cá, ó. Então, isso aqui é o θ. Esse é o ponto P, A e C. Isso aqui é D sobre 2. Isso é L raiz de 3 sobre 2. Por quê? Porque a diagonal do cubo é L raiz de 3. Então, isso aqui é L raiz de 3 sobre 2. L raiz de 3 sobre 2. E esse daqui é o Dzinho. L raiz de 2. Beleza? AC. Tá? Tranquilidade? Então vamos lá. Então isso aqui eu posso aplicar a lei dos cossenos. A lei dos cossenos. Que vai ficar quem? L raiz de 2 ao quadrado é igual a L raiz de 3 sobre 2 ao quadrado mais L raiz de 3 sobre 2 ao quadrado menos 2 vezes L raiz de 3 sobre 2 vezes L raiz de 3 sobre 2 vezes cosseno de que está frente para o ângulo. Cosseno de quem? De teta. Beleza? Ficou muito embaixo. Vou ter que apagar, porque eu não tenho espaço. Beleza? Então, vou ter que apagar aqui. Eu vou apagar essa demonstraçãozinha aqui, ó. Professor, mas o senhor está apagando? E agora? Como é que eu vou saber? Eu quero passar para o caderno. Volta o vídeo. Vai ficar aí para você, na página. Beleza, gente? Tranquilo? Então vamos apertar aqui para ver se a gente consegue fazer aqui. Então, ó.
apontando para lá. Vamos lá. Aí vai ficar L ao quadrado. Aqui, raiz de 2 ao quadrado, vai cortar, vai ser 2 só, né? Então, aqui vai ficar 2L ao quadrado, que isso aí vai cortar. Aqui, a raiz vai cortar, vai ficar 3L ao quadrado, 2 ao quadrado é 4. Então, mais 3L ao quadrado sobre 4. Aqui tem a igualdade, né? 3L ao quadrado sobre 4. Ali também a mesma conta, 3L ao quadrado sobre 4. Menos, aí esse 2 aqui, eu vou cortar aqui esse 2, ficou L vezes L. L vezes L vai dar quem? L ao quadrado, tá? Aí vai dar L ao quadrado, raiz de 3 grande 3, vai dar raiz de 9, que é 3, então isso aqui vai dar 3 Eu podia até ser mais esperto, né? Deixar tudo com denominador 4. Vamos voltar aqui, ó. Vamos voltar aqui, ó. Vai ficar mais fácil nossas contas, olha. Então aqui vai ficar. Aqui tá certo. 2L ao quadrado igual a 3L ao quadrado sobre 4 mais 3L ao quadrado sobre 4 menos, aqui vai dar 6L ao quadrado sobre 4 cosseno de teta. Por que dá 6L ao quadrado sobre 4? Porque a raiz de 3 vezes raiz de 3 dá raiz de 9. Raiz de 9 é 3. Vezes esse 2 da frente aqui vai dar esse 6. E embaixo, 2 vezes 2 é 4. E L vezes L, L ao quadrado. Beleza? Então, agora, eu posso cancelar todos L ao quadrado, que eu tenho em todos os termos. Tá? Guarda esse bizu aí. Quando você tem o mesmo termo, ó, mesmo termo soma. É a mesma coisa se eu jogasse L ao quadrado em evidência aqui, ó, depois mandasse ele para cá dividindo. Beleza? Então, agora eu tenho aqui o mesmo denominador. Então, posso somar 3 com mais 3. Então, aqui vai ser 2, né, que o L ao quadrado foi cancelado, e ficou 3 com mais 3, que é 6 quartos. Já joga para o outro lado aqui, logo. Isso aqui. Igual a menos 6 quartos vezes cosseno de teta. Esse aqui você já pode fazer, ó. Aquele bizu, ó. Multiplica aqui, subtrai aqui. 2 vezes 4, 8. 8 tirando 6, 2 quartos. Menos 6 quartos vezes cosseno de teta. 4 já pode ir embora, o 6 vai dividindo. Então, cosseno de teta vai ser menos 2 sobre 6. Simplificando, vai dar menos 1 terço. É isso? Beleza? Aí, o que acontece aqui, ó? Né? O 2 dividindo e simplificando. Tá tudo bem? Aqui tá tudo certo. 3 mais 3, 6. Vou pra cá. Mas não é isso que ele quer. Ele quer o quê? O seno. Então, vamos apagar aqui. Vamos fazer o seguinte. Lembrando. Equação fundamental. Da trigonometria. Que diz o quê? Seno ao quadrado de um ângulo.
mais o cosseno ao quadrado desse ângulo é igual a 1, certo? Então, nós temos que seno ao quadrado de θ é 1 menos cosseno ao quadrado de θ. 1 menos, quem é o cosseno? Menos 1 terço ao quadrado. Beleza? Novamente, aí estou acompanhando a sua tela. Vou ver se dá para apertar aqui do lado. Espera aí. Aqui ainda dá para você ver aí. Só descer aqui. Então, seno ao quadrado de teta é 1 menos 1 ao quadrado aqui, negativo dentro do parênteses, elevado ao expoente, parda positivo. 1 nono. Então, ficou aqui, ó, tira o MMCzinho, né? Tu aplica aquele macetezinho, multiplica aqui, subtrai, ficou 8 nonos. Então, ficou seno de teta é mais ou menos raiz de 8 sobre 9. Raiz de 8, você sabe quem é? É 2. E raiz de 9 é 3. Espera aí que está faltando alguma coisa aqui. Josias, fala comigo. Onde é que eu engoli sapo aí, Josias? Deixa eu ver, 9 vezes 1, aí dá 9, menos 1, 8. Ah, aqui tá certo, raiz de 8, né? Que é 2 raiz de 2, esqueci de botar a raiz de 2. Tá certo. Vamos lá, porque o Josias é meu aluno, pessoal, no presencial, aqui no curso, entendeu? Então, nós temos aqui, ó, mais ou menos. Aí, o que vai acontecer? Eu vou pegar qual das soluções? Vou pegar a positiva. Por que que eu pego a positiva? Vou pegar somente a positiva. Por quê? Aqui, ó. Se você pegar isso aqui, ó. Aqui é o eixo do seno. E aqui é o eixo do cosseno. Aparecendo aí? Tá dando para ver aí. Então, o que que acontece? Por que que você não pega a parte negativa ali do certo? Porque olha só. Aqui, ó. Bola aberta e bola aberta aqui, ó. Isso aqui não é meia volta, pessoal? Aqui tem 180, né? De zero até pi, não é isso? De zero até pi. O que que acontece? Você sabe que a soma dos três ângulos aqui desse triângulo, pela geometria euclidiana, só pode dar quanto? 180, a soma dos três, não é isso? Beleza? Então, o que acontece? O nosso ângulo aqui, ó, vamos supor que a gente tem um ângulo aqui, ó. No segundo quadrante. Segundo quadrante, o seno é sempre o quê? Positivo. O seno é positivo. E o ângulo, a soma dos três, não só pode chegar ao máximo que pode ser 180, os três somados? Não é isso? Beleza? Então, o que acontece? Aqui pode chegar até 180, né? Soma, né? Beleza? Só que a gente tem que deixar a bola aberta, porque a gente está falando de, a gente tá fazendo análise do teto. Então, o que acontece? Se o ângulo estiver no segundo quadrante,
Ó, no primeiro a gente já sabe que o seno também é positivo. E no segundo quadrante também, o seno é positivo. Né? E o máximo que a gente tem aqui é 180, a soma dos três ângulos. Então, por isso que você não pega a parte negativa, estou te explicando. Ok? Então não pega essa parte negativa, apagando aqui. Então só serve a parte positiva. Então a resposta correta vai ser quem aí, pessoal? Vai ser 2, raiz quadrada de 2 sobre 3. Letra A. Beleza? Então, 2 raiz quadrada de 2 sobre 3. Então, devagar aí, passando para você. Qualquer dúvida, você pergunta lá, você deixa lá. Tá? Vamos para a última. Não, ainda é a penúltima. Tranquilo, pessoal? Quem está comigo? É desse pessoal. Esse pessoal hoje tirou para se divertir, né? Deve estar assistindo futebol, né? Domingo, hoje, deve estar assistindo o Campeonato Brasileiro. Vamos lá, vamos fazer mais essa aqui, galera. Pensa comigo. Calcule o volume do ar contido no galpão, galera. Cuja forma das dimensões constam na figura abaixo. Pensa só, pessoal. Vamos fazer isso aqui, ó. Olha só. Essa parte aqui, ó, que eu estou fazendo contigo, lá para trás, teria também, né? Ó, aqui e aqui, certo? Eu só não vou botar essa para você ver, vou deixar só aqui. Então, você sabe que aqui, ó, isso é um paralelepípedo, certo? Tirando a tampa, sem a tampa. A parte de cima... é um prisma com base triangular. Com base triangular. Esse aqui é um para... A parte de baixo é um para... Pípedo. Beleza? Então, o volume do paralelepípedo é só multiplicar as três dimensões. É comprimento vezes largura vezes altura. Você pode deixar assim, fica tudo ok? Beleza? Então, comprimento 8. Aqui pode ser largura e aqui é altura. Então, o volume do paralelepípedo é 3 vezes 8 vezes 12. Fazendo essa multiplicação, 3 vezes 8 vezes 12, dá 288. Então, o volume do paralelepípedo, 288. Beleza? Aí você, unidade de volume, ele não deu aí, né? Está em metro, tem nada, então unidade de volume. Aí o aluno precipitado vem aqui e marca a letra A, ó. Tem 288. Só que aí chora depois, né? Porque falta a parte de cima do prisma. Então o volume do prisma é a área da base... vezes a altura. A área da base é um triângulo. Base vezes altura sobre 2. Triângulo retângulo. Percebe? Vou até colocar de outra cor aqui para destacar para você aí. Ó. A base do triângulo. Fazer aqui o triângulo. Ó. Base vezes altura. Só que essa altura aqui, ó. Esse pedacinho. Tudo aqui é 5. Certo? Se eu tirar esse pedaço que é 3, então aqui é 2. Então a base é 8
e a altura é 2. Base vezes altura. Vamos colocar esse H maior. Vamos colocar esse aqui, ó. Deixa eu só apagar esse aqui, esse H aqui, para não ficar. Vamos botar esse H maiúsculo. Deixa eu só para não ficar os mesmos H aqui, pessoal. Pera aí. Tá? Área da base vezes. H maiúsculo, altura. Esse cara aqui, ó. A altura do prisma vai ser isso aqui, ó. Isso aqui vai ser o H maiúsculo, tá? Então, vamos lá. Volume do prisma vai ser a área da base, que é quem? Dá para fazer aqui do lado para ganhar espaço aqui. Vai ser. Vamos jogar os valores direto? Área da base. A gente já sabe que é base vezes altura sobre 2. Que é esse aqui. Então, ó, a base é 8 do triângulo. A altura é 2 sobre 2 vezes a altura H, que é 2. Então, de novo. A base do triângulo é esse aqui, que é 8. Esse pedaço aqui. A altura é esse pedaço pequenininho, que é... O total é 5, tirando esse 3. Então, vai dar 2, nossa altura aqui. Então, esse aqui, ó, já posso cortar com esse. Então, ficou 8 vezes 2, que dá 96 unidades de volume. Agora é só somar. Volume total de ar lá vai ser o volume do paralelepípedo mais o volume do prisma. Então vai ser 288 mais 96. Então 288 mais 96. Que vai dar 384 unidades de volume. Então a resposta correta, letra C. Beleza? Tranquilidade. Então, a última questão aqui, ó. Como o volume da esfera de superfície que tem uma área 144 pi centímetros quadrados. Então, veja só. Então, vai aparecer aí a nossa esfera. Então, vamos lá? Então, temos uma esfera, o raio dela, ele me deu um volume, o volume da esfera é 144 pi, certo? Só que o volume da esfera... O volume da esfera, galera. A formulazinha que já tem na primeira questão dessa lista é 4 terços de PR ao cubo. Então é só pegar esse volume e substituir aqui. Então isso vai ficar 144π igual a 4 terços de π
Ele quer o volume, certo? Se ele quer o volume, eu preciso do raio. Então, vamos descobrir o raio. Então, pi com pi vai embora. 144, será que é dividido por 4? Sim. Isso dá 36. Então, ó, esse 4 aqui com esse, aí ficou 36. Então, ó, corta 4 com 144, aqui dá 36. Aí fica esse cara aqui, o 3, vai multiplicar o 36. Então, 36 vezes 3 dá 108. Então, R ao cubo é igual a 108. Então, R é raiz de 108, raiz cúbica de 108. Ok? Então, quem será a raiz cúbica de 108? Vamos deixar aqui R ao cubo? Vamos deixar aqui. Por que eu não quero o volume da esfera? Não, eu compliquei, está errado. Ele me deu a área, última forma. Viajei, galera, viajei. Alguém percebeu isso? Não, né, Josias? Nem percebeu, né, Josias? Josias, ele me deu a área. Eu botei como volume, ó. Estou completamente errado. Vem comigo. Aqui é a área, ó. Ó, área. Área da esfera, galera, anota aí, ó. É 4πr ao quadrado. Porque, na verdade, ó. Vou dar um bisu para você aí. Quem já está estudando aí algum cálculo, vai ver, ó. Se você tem um volume, o volume da esfera, ó, abre um parênteses aí, ó, o volume da esfera é 4 terços de PR ao cubo, certo? Aí, galera, se você fizer dV/dr, ou seja, se você derivar isso aqui, ó, esse 3 aqui passa para frente, multiplicando aqui, ó, 4 terços de π. Aí aqui diminui 1. Ok? Então, aqui é. Isso aqui é a área. Então, isso aqui, ó, corta, corta, dá 4 π 3, tirando 1, dá 2. Isso é a área, ou seja. Isso quer dizer que a derivada do volume me dá a área. Então, e o volume de uma esfera, você tem uma esfera. Aqui é um R1. Se você fizer uma outra esfera maior, aqui é um R2. Ok? Então, o que que acontece? Você vê que realmente é verdade, ó. O volume aumentando, aumenta também o raio. O raio aumentando também aumenta a área. Então, tá? Um comentário a mais para você que está estudando aí derivado. Mas vamos apagar aqui, vamos voltar aqui ao normal. Tá? É dia, quem sabe, a gente combina as aulas de cálculo. Então, vamos voltar aqui. Então, a área da esfera é isso. Ele deu para a gente que a área é 144 π. E aqui é 4 π. R ao quadrado. Então, R ao quadrado vai ser 144 pi sobre 4. Espera aí. Isso, agora foi. Aí, 144 dividido por 4 vai dar 36. Então, R ao quadrado é 36. Aqui o pi com pi já vai embora. Posso cancelar logo aqui. Pi com pi vai embora. Então aqui ficou 144 sobre 4. R ao quadrado vai dar 36. Então R mais ou menos, mas
como é raio, tem que pegar só a parte positiva, né? Então, isso aqui é 6. Beleza? Agora, o volume da esfera, agora sim. O volume da esfera é 4 terços de pi r ao cubo. Então, é 4 terços de pi vezes 6 ao cubo. Quanto é 6 ao cubo, galera? 6 ao cubo, 216. Será que dá para dividir por 3? Dá. Então, isso aqui, ó, 4 pi vezes 216 sobre 3. Corta esse cara com esse, dá 72. Então, o volume da esfera vai ser 4 vezes 72. Que dá 288 pi centímetros cúbicos. Espera aí. Beleza? Está aparecendo aí para vocês? Tá, né? Então, isso aqui ficou aí, ó. Tranquilidade, pessoal. Então, bastante questões aí. Sim, bastante não, né? Boas questões. Bom, desculpe aí, teve algumas... Ah, mas eu não resolvi nenhuma, assim. Resolvi em sala, mas já foi... Isso foi na... quinta-feira, ou quarta, sei lá. E não fico com as soluções aqui, não. Estou fazendo ao vivo com vocês. Tá? Por isso que travou algumas aí. A gente consertou. Peço desculpa a vocês aí. Essas falhas, mas e que possa ajudar vocês aí, essas aulas aí que eu tenho gravado para vocês, e que vocês possam compartilhar para ter mais pessoas com direito ao conhecimento aí, tá bom? Estou passando aqui cada uma devagar para você dar seu print aí, ok? E agradeço a presença de vocês, quem pôde assistir ao vivo, quem vai assistir depois, vai ficar aí na página, tá bom? Mas compartilha com seus amigos, para poder incentivar mais a gente a gravar mais e mais, tá legal? Então valeu, galera. Um abraço a todos, um ótimo domingo de paz, com Jesus Cristo no coração de cada um. Valeu, fui, um abraço.